Mais uma introdução. Mais uma introdução. Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Breath of Fire 3, continuando a desbravar esse barcão gigantesco. Vamos lá, que eu acho que ainda tem mais um lugar para ir naquela área lá que eu fico subindo na plataformazinha. Xiii, esse bicho. Então, sempre quando aparece esse bicho já tem que começar usando Ice Blast. É, bota geral pra atacar e foda-se. Que é, pô, senão o golpe dele ele varia em relação ao quão cheio tá o HP dele. E ele é rápido, ele é mais rápido até que o Ryu. Ah lá. Se com a vida na metade já lambeu metade da vida da Nina, então com a vida cheia, lambeu a vida inteira da Nina. E a gente tá em situação onde a gente não pode ir numa pousadinha dormir. Ou seja, se você morrer e acabar a batalha, você simplesmente vai ficar com HP mais baixo que o normal. Por um bom tempo. Por muito tempo, na verdade. Porque sabe Deus quando vai ser a próxima pousada que a gente vai achar. Tá, tem, ó. Vamos lá, eu acho que o 3, eu não tinha ido no 3. Era isso mesmo, nossa senhora, como é que eu fui tão burro? Eu preciso relar a galera, porque a galera tá triste. Cara, pra cá não tem nada, né? Né? É. É, não tem. Ah, aqui que eu ligo o guindaste e é só isso, tá. Mas isso já é bom o suficiente, pois eu estava muito perdido. Vamos lá, cheguei no guindaste, painel, operar sem guia, quero nem saber. Tá, entendi. Caraca, que parada chata. Agora vai, hein? Aí. Não sei muito bem o que que ele vai fazer com isso. Não sei se é automatizado. Ah, é automatizado. Tá bom, consegui um. Vamos lá fazer o outro. Consegui até o meio daquela parte aqui. É, aquele que eu tava fazendo era o mais difícil. Não, aquele ali vai ser bem mais difícil na real. Xiii. Espera. Eu acho que talvez tá certo, hein? Caraca! Fui bem. Tem uma caixa ali, né? Eu não sei se dá pra tirar ela de lá, mas eu posso tentar.
marcar aqui. Não, mapa frente. Mais pra frente. É, agora foi, mas eu não sei o que vai fazer com essa caixa não. Não esperava que fosse isso. Protectors, o que é protectors? Ah, isso aqui é bom, hein? Não sei. Agora, como é que vocês estão de HP? Tá todo mundo bem. Tem aquela porta ali, mas eu vou dar uma explorada por aqui primeiro. É, tem essa saída aqui. Porra. Que essa aqui é perto do barco, mas longe do barco. Entendi. Aí essas escadas aqui levam pra. Pô, lugar bem grande, né? Vou pra baixo primeiro, tá? Tem mais um quartinho aqui. Porra, não é um quartinho, é um corredor gigantesco. Tem um item no final e uma porta trancada, tudo bem. Ih, será que a Momo morre com esse golpe? Se ele usar o negócio? Talvez. Ah, mas assim não. Pegou o golpe do Ryu também? Então tá tranquilo. Que vem de daqui. Acho que o Ink tá. Vamos sair daqui e pegar ali o corredor para a esquerda, ver o que nos aguarda. Porra, batalha o tempo inteiro. Ah, acertei de primeira, tentei um double bow. Acertei de primeira, então não precisei do outro bow. Aqui tem vários quartinhos, né? Opa, é quarto de verdade, mas ué, não dá para descansar aqui, que merda. Vazio. Amônia, glória a Deus. Tava começando a ficar preocupado porque ou tinha 10, já gastei duas aqui. Boa, Ryu. E aqui diz Burst Counter. Que é? Tá. Não pesquei.
Porra, Nina, por um pouco, hein? Precisa passar o cartão para isso. E eu tenho cartão. Hahaha. Só não sei onde é que eu tô saindo, né? Ah, esse aqui é o lado de fora, na parte de cima. Se eu não me engano, pra cá pra perto é o boss. Então não sei se é exatamente aqui onde eu deveria estar indo agora. Aí, achei a câmera de controle. Parece que isso é usado para definir o rumo do navio. Se reiniciar isso, ele fará o que Kukur disse. Parece que está configurado para cruzar o oceano. Mas para que isso funcione, temos que descobrir o que o Boss Counter faz. Acho que vi. Assim no convés logo mais abaixo. Preciso que veja o número do Boss Counter e volte até aqui para me informar, ok? Ok. Vou começar o Boss aqui. Preciso que vá para a sala de monitoramento e me diga quando o contador ficar em 100, certo? Acho que já sabe disso, mas o contador estará funcionando quando ir para a sala de monitoramento. Não espere que chegue em 100. Você precisa vir aqui e me falar cronometrando o tempo. Certo, ok? Ok, certo, pronto. Certo. Bosch já. Não! Não funcionou. O contador desligou. Apertou o botão e agora eu tô sozinho com a Nina. É só pensar o tempo que vai estar quando eu cheguei e pensar que isso vai ser mais ou menos o tempo próximo para eu meter o pé de volta. Tava em 30. 7, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 6, 7, 8, 9, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ativando agora! É, eu acho que deu certo. Conseguiu!
Ei, parece que o Black Sheep começou a se mover. Hora de irmos. Ok, tenham cuidado, ok? Vou levar o barco de volta à Guilda das Máquinas. Já é. Todo mundo aqui, vem até aqui a ponte. All aboard! Tchau, tchau! Ô caramba! Ai, tá soltando um laserzinho, ó, direcionando pra onde é que o negócio tem que ir. Pra onde ele tem que ir, né? A profecia. Que foi isso? O caminho para Deus. O Deus o qual eu e Madge encontraremos. Parece que o navio nos levará até lá. Bem, não sei nada sobre o caminho para Deus, mas o navio está a caminho e não podemos pará-lo. Como não sabemos quanto tempo irá levar, podemos apenas sentar e relaxar, né? Só tem uns monstros por aí. Ai, ai, pego. É um tempo que tem que aguardar mesmo, né? Nossa Senhora. O pessoal vai todo mundo se odiar até chegar lá. Tipo um Big Brother, só que sem câmera, sem votação, sem sapatênis. Quer saber por que eu vim junto? É uma boa hora de perguntar, já que não podemos voltar. É como o Mikiba disse. Mesmo que meu poder e da Brood não se equiparem, eles são bem semelhantes, certo? Você acha no pica, né? Então, se veremos Deus ou quem for, posso saber por que existe esse poder. Ué, o que é isso? Alerta vermelho, alerta vermelho! Uma coisa aconteceu no próximo episódio, então vou finalizar o episódio por aqui. Até o próximo episódio. É nóis.